Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós estamos aqui no sítio Mamoeiro e vamos interagir com todos os inscritos e membros desse canal. Sejam bem-vindos ao sertão, sejam bem-vindos ao nosso dia a dia aqui, a família Domingo Mingó. Eita, gente, ó, aí a casa de tia Mariquinha. Esta casa é a casa de Neuma e Edinaldo. Nós estamos aqui, distraídos, num dia tão bonito e especial. Sansão? Sansão? Vamos? Vamos fazer a caminhada. Então, gente, hoje é dia de água. O pessoal estão aí pegando água. Dois de Celino estão ali no quintal. Seu Pedro Jacó chegou logo. Você está ali sentado na sombra do algaroba. E aí, vamos ligar a câmera, vamos fazer um vídeo. É aqui que mora o nosso povo, a nossa gente. Olha lá, tá lá o Dojo, o Celino. A Neuma também tá por ali. E nós vamos interagindo. Momento, quero abraçar o pessoal de todos os estados do nosso Brasil e uma boa parte do mundo. Pessoal, tudo ligadinho aqui na nossa audiência. E aí, Lula? Vai passear? Coisa boa! Um bom trabalho, ó! Um bom trabalho! Dona Neuma! Tá na luta, né? Isso mesmo, família reunida hoje aí? Isso, o Dojo está trabalhando. Celino também tá? Não, o Celino foi deixar a neguinha em vez de deixar. Ah, sim, tá bom demais. Tem Mariquinha, tá aí? Tá, em casa, na outra casa. Agora há pouco eu tava escutando ela dizendo, não, mano, não. Tá, eu escutei bem daqui. Acho que é a caixa lá que já encheu. É, pois é. É isso aí. Vamos ver. Um bom dia, Neuma. Estamos por aqui. Bom dia, ela tá na luta, né? A cerca que Celino faz é assim, ó, é estaca uma atrás da outra, é cerca bem feita. Não tem touro valente que entra na roça. Vou convidar seu Pedro Jacó para nós ir até na casa do seu Rufino. Seu Rufino, quando está trabalhando, é nervoso. Hoje mesmo ele está botando água. Olha ele aqui. Seu Pedro Jacó. Que maravilha! Cães de Rufino, Sítio Mamoeiro, município Verejante, de Jacó, tem 87 anos, entrou numa delegacia, o velhinho. Estou mentindo? Tá falando a verdade! É direito! Fui sofredor mais de 40 anos, trabalhando de noite e dormindo de dia. Trabalhava de noite e dormia de dia. É, a polícia pegava na estrada. Investigava e eu falava, sem medo, não tinha um tico de medo. O cabo direito? É, pois é. Quando a hora der, cidadão, eu vou trabalhar. Vou trabalhar. Ah, na tolaria, batendo tijolo. A gente ia deixar o velho embora. E eu passava, mas nunca deixei de andar de noite. Nunca. Eu fui um sofredor, é por isso que eu coragem de andar. Hoje mesmo o senhor chegou cedo aqui na região. Cheguei cedo na região. Minha filha embora me dá o que eu preciso para a barriga e diz, vai andar agora de rua. É. Onde vai? Eu vou lá para o Antônio de Rufino.
Mas vim por aqui, pro Aço, por onde eu... Vim pelo caminho do Aço do Velho. Do Aço do Velho, onde eu era acostumado a andar. Vamos olhar para seu Rufino para ver se ele tá bom hoje. Você tá manso. É. Quando ele tá laborando assim, ele fica meio nervoso. Hoje ele já tá meio nervoso. Hoje? É, mas não tem nada não. Pode insultar ele, pode bater papo. Eu posso? Pode. Chega lá, Rufino, eu vim até você para nós ir o verdejão. É, pode insultar, não tem nada não, eu é? Posso dizer? Pode, toda a vida o senhor, mas eles foram... Nunca batemos boca. É, sempre brincava, né, e gostam de brincar. Hoje é porque ele tá meio nervoso, mas assim mesmo. É. Agora, antes de ir até lá, tem que tomar a benção, né, tia? Eu não tomei benção a ela hoje. Eu já vi ela hoje, pode ir. Eu vou tomar a benção a minha titia do meu coração. Ó, oh, Zé Neca, trabalha muito junto, viu? Foi, né? Trabalha muito junto. Mas era de noite também? Não, na roça. Na roça? É. Eu trabalho em peleita com o pai dele. Ah. O pai dele era gente boa. Hoje ele tá botando uma alguinha também. Tá. Não, você tem que se divertir. Se movimentar faz bem, né? É saúde. Saúde, né? É. Bom dia, comadre. Bom dia, compadre. Bom dia, seu Pedro. Bom dia. Tá bom? Leve de pouco, meu irmão, leve de pouco. Mãe, não pegue não, mãe. Não pegue não, cara. Ela não pegue, é a pobre da pastora aqui pra recado. Ela não quer que você pegue, não pegue não. Você não... Benção de Mariquinha. Eu costumo felicidade. É porque se a gente saiu, aquela mulher, e a água chegou e tudo seco. Ela não morreu, então? Pastora... Vamos pra rua? Não, vamos lá pra casa, seu irmão, o Rufino, conhecendo. Quando a água chega, gente, é correria, viu? É, calma, pai. Cuidado, pai. É, leva, cuidado. É, peraí. Deve de pouquinho, peraí. Não bota no chão, não, pra não melar a água. Então, me dê aqui, me dê. Me dê. Assim, toma aqui, toma aqui. É de pouco que é pra levar você. Matar a cor. É. Pô, pega de pouquinho, pelo menos. Não pode, Zé Lé. Ele vai de pouquinho pra fazer física. É bom esse movimentinho, é bom. Tedoca, fecha ali, Tedoca, a porta pra entrar. Eu também vou mandar um vídeo, Nelly. Não não. É, comadre. Deixa entrar a antena, já entrou. É porque eu tô de uma vez a minha filha ali, aí nós estamos aqui, né? Aí é limpo, viu? Não, sei, não pode mais, porque eu tava fazendo pressa. Tem que fazer uma coisinha de cimento para quando botar o tambor em cima, para não sujar. Faz uma calçadinha. Eu também, Anira. Mãe, vai lá, deixa eu lá. Pode deixar a água, não derrama não, tá bom? Nilma, Edinaldo tá assistindo nós, Edinaldo Otito, tá, seu esposo. Com certeza. Eita, vamos mandar um alô pra ele. Um beijo, um alô pra você. Dá um alô a ele. Dá um alô a ele. Bom dia, pessoal, bom dia, bom dia. Estamos aqui na correria, na chegada da água. A família toda assistindo lá em São Paulo. Eita, coisa boa. Bom dia, Anderson, bom dia, Dijane. Vamos correr. Isso mesmo, que o sertão mamoeiro tá no ar. É, eu tô com a voz, mais não. A voz assim, diferente? Eu tô gripado também. Eu também. Eu garganta inflamada, andei morrendo. Que maravilha. É, a gripe andou pegando nós. Sabe o que foi? Eu vou até contar pra tia Mariquinha. Pode ir, Nebo. Ah, tia Mariquinha, eu fui queimar uma covara com um negócio ali, um lixinho, né, dentro da roça. É, sim. Dentro da roça. Aí tinha um colchãozinho velho. Era entulho, então eu digo, eu vou queimar isso aqui tudo para ficar limpinho, para eu plantar umas palmas, né? É. Aí eu não tinha olhado. Quando eu acendi o fogo, aí explodiu um frasquinho daquele de desodorante. Pá! Uma galinha saiu de baixo. Quando ela saiu de baixo, a covara já estava grande o fogo. Aí eu liguei, quando eu olhei uns 20 ovos assim no ninho. Oh. Aí eu corri, peguei um balde de água, joguei. Aí aquela fumaça quase me mata, quase atingiu meus pulmões. Aí aquela fumaça química, né? Mas eu salvei a ninhada de ovo e salvei a galinha, mas quase morro. Aí eu já tô com uns 4 dias. Aí, pô, tá aí gripe, febre, esmurecimento e os pulmões ruins. Vai ser o jeito aí no pneumologista, pra ver se os... Porque a tia tá viva e aí a ninhada de ovo tá lá. E eu consegui apagar.
Mas não queimou muito não para ficar com. Não, não queimou os ovos não. Oh, meu filho, tu não sabia, né? É cada aventura, cada coisa na vida. Oh, meu Deus. Mas a galinha escapei. Foi no mato. Não, as galinhas aí é tudo pônei chegando com ninhada, chegando com a reca de pinto. Que bom. É por causa dos capim. É assim mesmo, né? É assim mesmo. Pois é. Graças a Deus. Olha, a água chegou. E a burrinha morreu, não foi? É. Oi? A burrinha. A bestinha morreu. É, porque é assim mesmo. A pordinha. Conto mais não. Morreu? Morreu. É. Mas é porque deu coisa. Deu a raiva nela. A raiva. Não compro mais, não. Ah, não tem futuro não. Foi a Luana que comprou. Não tem futuro não, animais. É. Pra nós que vivemos nessa luta. Tudo acontece, né? É. Vamos lá olhar pra ser o filho? Vamos. Só tá esquentando. Tomara que nós já vamos. Vou viajar, Deus acompanha. Amém. Vamos dar uma passeada. Vamos lá em Juquilho. Vá. Tizé! É bom, a caminhadinha faz bem pro coração, faz, o sangue circula melhor, né, Neuma? É, a gente tá tendo você lá no fim do mês. Oi? Ela tem cá no fim do mês. É, não sei ainda, não sei. Não tá certo ainda não, seu filho. Só Deus sabe, né? É, passar um tempinho aqui, mas essa princesa. Tá bom. Que ela não para. Muito. É minha filha? Sim, é minha mãe. É minha joia preciosa. Pois é. Seu Pedro não quer bem a... Como é que é o nome do seu filho? Luísa. Não, é Luísa não. A mãe dele era? É. A mãe minha era Luísa. Era Luísa. Era. Eu levo. É. A sua namorada, como que é o nome dela mesmo? É Vida. É Vida. A Vida. É. Eu quero bem a ela. Tá indo bem mesmo? É. Tá tudo certo? É. Graças a Deus, né? Pois é. Deus abençoe, viu? Quando eu vou tirar dinheiro, eu dou um negocinho a ela. Eu não tô fazendo mal, não. Tá fazendo é o bem. É. Ajudar o próximo não faz mal, não. Faz ajudar bem. Quem tá com precisão. É. Sim, ajudar. Tô mentindo? Pois é. Tá falando a verdade, seu filho. E aquilo que eu dou não me faz falta não, viu, Tony? Vou deixar as outras velas pra fora, vou chamar ela pra fora. É, não, filho. Oi. Aqui que eu dou não me faz falta não, que eu dou de boa vontade. Né, não? É. Depois vou chamar a portinha pra fora. Tô falando certo ou errado? Não, tá falando certo. Só que tem que ter cuidado, não pode exagerar muito não, né? Não pode deixar ninguém sofrer não. É. Quer dizer, eu sou na sua mente. É, né? Eu sou na sua mente. Tá bom, nós vamos lá, não tá rufindo, viu, comadre? Tá, tá. Pois é. Essa lata vai ficar arrancada, tem que apregar. Hoje é 19 do mês, quarta. 10, 11 dias ainda pra eu ir no Enejante. O senhor tá contando os dias? Tô contando que eu tô com saudade de vida. Eu sempre gosto de falar a verdade. Tô mentindo? Tá falando a verdade. Vamos mandar um alô pra José Maria que tá assistindo nós. José Maria? É, José Maria. Da onde? Maria José. Não, da Bahia. Um alô pra José Maria da Bahia, quem tá mandando é Pedro Jacó, do Sítio Mamoeiro, município Perejante. Pedro Jacó tem 87 anos, nunca entrou numa delegacia, José Maria. O véio é limpo. É limpo e direito. Tô mentindo? Tá falando a verdade, seu Pedro. É limpo. Vamos embora. Brasil todo. Brasil todo. Hã? No Brasil todo e uma boa parte do mundo. Ah, pois é. Vou fechar a porteirinha, né, mas não é, tá? Eu tô com a mão ocupada. Ai, que saudade que eu tenho. Pois é. Das noites de São João. Das noites tão brasileiras de fogueira sobre o mar do sertão. Lembrei do seu Olimpo agora, rapaz. Nunca mais eu fiz um vídeo com o seu Olimpo de Maneneco. Olimpo Maneneco. É, vai ser o jeito de fazer um vídeo com ele. Olimpo tá caduco, mas vi, rapaz, Olimpo mudar. Comprei muito na venda daquele Olimpo, gente direita. Era gente boa. Olimpo de Maneneco, né? É. Gente fina. Eu lembrei dele agora que nós gostamos de cantar essa musiquinha de Luiz Gonzaga. E ele tá caducando. Olimpo. É assim mesmo, seu filho. Eu também quero caducar.
E é? Eu quero. Eita, todo o filho. Eu quero caducar, seu peixe. Quem caduca é porque viveu muito. É, pois é. Eu, em todo canto que eu ando, eu falo em Antônio de Rufino. Em todo canto. É mesmo? Falo. Agora eu só falo de bem. É. Antônio de Rufino é gente fina. É de jeito. É um homem honesto. Não gosta do aleijo, o que recebe entrega, é assim nesse tipo. Estou mentindo? Está falando a verdade, seu Pedro. É. Agora eu vou falar ali com o amigo Rufino. Eu posso ler uma brincadeira? Pode brincar, o tanto que eu digo, Rufino, que eu quiser. Se ele ficar brabo, nós corta o que ele falar. É. Se ele ficar muito brabo, mas se ele ficar menos brabo, nós não corta. Pois é, mas ele está sempre agitado. Mas mãe já deu conselho, homem. Tenha calma, homem. Aqui do canal, isso é um trabalho, é... Sabe como é que eu vou dizer a ele? Digo, filho, eu vim até aqui para nós ir no verdejando. É, né? Posso dizer? Pode, pode. Aí, se ele vai, vai ter um forró lá no Badavara. Aí se ele se der brabo, aí eu me caso. Não. Eu sou nesse sistema. Mas vou falar. O senhor diz, não, filho, nós estamos trabalhando aqui, mas ranzões. Né? Pois é. Acaba de novo. Vamos ver como é que é hoje, se ele tá com a natureza boa hoje, né? Tomara que ele tenha. É que tem dia que ele tá agitado. Olha ele lá, tá apanhando água lá, tá vendo? Ele vai falar na morte da besta, da porra. Convida ele aí pra... Diz que nós vamos no carro do Sertão Mamoeiro. Mãe. É, filho, nós vamos agora uma viagem aí, no carro do Sertão Mamoeiro, vamos passear por aí. Verdejante. É, já estamos aposentados mesmo. É. Eu vou até ver como é que vai ser. Bom dia, seu filho. Bom dia. Tudo bom? E o meu irmão? Ele estava com a saudade, né, do meu irmão? Estava. E vim convidar para nós ir na viagem. Aonde? No verdejante. Hã? Nós vamos no carro do canal. Não, quero o canal. Nós não paga nada, não. Tu vai? Vou nada. Quando eu vim ajudar. Benção, pai. É pra nós visitar seu manézinho. Não, ele aniversariou agora. Ele fez aniversário. Aí nós vamos lá deixar uma encomenda que Zé Maria mandou pra ele. Assim que vai terminar, aí nós pegamos o carro e vamos lá na casa do seu manézinho. Hã? Eu vou lhe ajudar. Não, ajudar não. Pois nós marca o dia para nós ir. Hoje não dá certo, não. Eu vou lhe ajudar. Aqui nós vamos levar um presente para seu Manelzinho. Bom dia, Titões. Bom. Tudo bom, tudo na paz? Tudo. Tá muito bom que eu tô com o cisco dentro do oi. Cisco com cabelo. Aqui. Tem que botar leite de peito nele, no oi. Então caiu um cabelo. Eu corto na sobrancelha aqui, né? Faz tempo isso aí. Há uns 5 meses. Cortando, caiu um pedacinho dele. Tem que botar azeite de mamona, então. E tira? Tira. Azeite de mamona tira. Cabelo aí? Sim. Tem que arrumar pra mim. Arruma. Dois remédios bons. Ou leite de mamona ou leite de peito. Leite de mulher, leite materno. Sim. Seu Pedro, vai acabar nós marcando essa viagem aí pra casa do seu manézinho outro dia. Hoje não dá certo, não. Mas já tá na semana do aniversário do seu manézinho, né? É. Aí dá certo. Qualquer coisa, nós... Na quinta-feira nós pega ele de surpresa aí. Rufino. É, e ajeita e vamos. Pois é. Viu? É. Ele é muito amigo do seu manézinho. Tem que avisar com o tempo. Com o tempo, ele é muito agoniado. Em riba da bucha,
certo. É, aí nós pega, vamos mais ele no carro, visita seu Manelzinho, aí de lá vamos visitar a Bida, aí toma o caldo e vem-se embora. É, lá em cima. É. Ah, pois é. Ele não tem tempo. Não tem tempo pra isso. Não dá. Tá. Ah, pois é, mas é assim mesmo, né? Ele disse que não tem tempo, não. Tem não. E eu não vou tirar a razão dele, né? É. Ele tá certo, né? É assim mesmo. Sentar um pouquinho, seu Pedro. E o prefeito tá mandando água, eles têm que aproveitar. Se não aproveitar, dança. Não dança? Dança. Ah, pois é. Olha quem tá ajudando a ele, é minha rainha, o amor da minha vida. Não tomei benção a ela hoje ainda. O programa do Sertão Mamoeiro tá no ar, viu, seu Rufino? Nós estamos passando na televisão. Nós não, vocês. Eu tô aqui. Eu tô fazendo água, tá no ar. Benção, mãe. Família, pessoal. Estou por aqui. Toda vida ele foi assim? Foi. Toda vida. E é? É. Não. Queria dizer uma coisa? Diga não. Deixa ela vir aí, minha mãe. É. Isso. Pronto, seu Rupino. Agora... A porda morreu, a pordinha do Ana morreu. Morreu, menino, enterraram. Já enterraram. Foi? Já. É. Paulinho enterrou, que é pra poder. Né? Ia cheirar muito ruim. E o cachorro pode comer não, viu? É, é mesmo. O cachorro morre, ele dá a mesma doença. É verdade, é verdade. Não, tá certo. E assim mesmo é a vida, né? Seu Pedro, sentar um pouquinho, seu Pedro. Tem café? Toma um cafezinho, seu Pedro? Quer um golinho de café? Hã? Mande Maria de Lourdes botar aí, ela tá passando pano. A vacina contra a raiva tem que dar mesmo, todo ano. Ela queria ver treinar uma ponta de vai nada. A bichinha tá com as mortas. Mas cuidado pra não cair nesse chão molhado aí na bola do pão. Viu? Sim. Só mandar um alô pra Cícero e Creonice lá em Surucubi, Alagoas. E também pra Filomena, Zé Cordeiro e Helena e lá em Milagre Ceará. Pra Maria Helena, lá em Betânia. Piauí. Piauí. Ô, oh, memória boa. E também pra Dorivaldo e Pedrina e Joana. E... Não me dá outro. E a irmã de Dorivaldo, aí em Valença do Piauí, um alô também para seu Manuel Branco e para Everaldo Mesquita, lá em Valença do Piauí. Para Crede Silveira também, Crede, lá em Belo Jardim, para Crede Caruaru, para Lúcia Moreno, que já chegou em Caruaru ontem, mais Betânia. Vai marcar o dia de vir, Betânia, vem às quatro, né? E um alô também para Maria José, lá em Brasília. Irmã alô, Glória. Pessoal de Brasília, Distrito Federal assistindo nós. Irmã Glorinha, paz de Deus, irmã Glorinha, irmão Luiz Carlos, lá em Guanás, em São Paulo. Para Joaquim Rufino, lá em São Paulo, no Bom Retiro. Eita! Encheu, seu Rufino, né? Um alô pra Cida lá no Senhor do Bonfim. E um alô também pra Cida lá. Peraí. Lá em Forquilha, Santa Catarina.
Ah, que e para João Bezerra e Ângela lá em Santa Cruz do Capibaribe, e para José Maria e Maria José, para Maria Assunção e seu Nazinho lá no Rio de Janeiro, e também para Jorge e Márcia lá no Rio de Janeiro. Né? E para Doca e Mariquinha lá no Rio de Janeiro. Será que Doca ainda está assistindo o canal? Tá, ele disse que quando dá 8 horas não quer mais outra coisa, é só assistindo aí. Pois é. É. Depois eu mando mais para todo mundo aí. Tá bom. Deus abençoe a todos, um bom trabalho. Obrigado. Tô tentando me recuperar aqui, da, né? Mas sabe que eu tô com uma gripe forte. Garganta inflamou e assim mesmo é a vida. Mas tô na luta, tô na luta. Seu Pedro tomou um cafezinho? Eita, seu Pedro. Vamos já, eu vou deixar o senhor em casa já já, viu? Aqui nós vamos já pra casa. Vamos dar uma olhada aqui, eu vou dar uma olhadinha aqui na movimentação. Aqui, gente, é assim, ó, ó a simplicidade, os animazinhos brincando por aqui. Esquecer de Jackson. Vou mandar um alô pra Jasco e Joana e a filha dela e o filho dele. Lá no Riacho Pequeno. Lugar de minha família. Dona Terezinha, a senhora já está contratada para trabalhar mais eu no canal César Bombeiro. Tá bom. A senhora vai ficar encarregada de mandar os alô. Tá certo? Vamos fechar o contrato? Vamos. É. Pois é, pois é. Eu mandar o. Tá aí guardar água aqui nessa casa velha? Não. É lá mesmo. É. Eu tenho tanta palma lá, devia Lola pegar um carrinho e trazer um bocado e jogar aí pro bicho comer. Mas eu vou falar com o pai. Pai faz isso, com certeza. Agora pai faz. E as criançadas assistindo nós. Alô, Leda e Pio aí em Malhada da Areia. Alô, João. É João Guilherme. João Guilherme. Gosta de assistir o canal Mamuí. É neto de Leda. Alô, Danilo. Para Maria e João lá em Palmares, Pernambuco. E para Maria Barbosa lá em Carpina. Alô, pessoal de Palmares. Alô, pessoal de Carpina, Pernambuco. Lá em Surubim, pra Marinava, o seu Raninho, e pra Verônica, e pra Julinha e Juliana, lá em Surubim, Pernambuco. Eita coisa boa! E o povo, e o povo deixando um joinha, né? Deixando super like, obrigado pelo super like. Obrigado por tudo, obrigado por tudo. Dona Terezinha tá por aqui trabalhando, mas vai sempre. Cuidado nas varizas, Dona Terezinha. Tô de meia. Aguana. Sim, um alô pra Maria Augusta também, lá no Rio de Janeiro. E o menininho, que eu gosto dele. Os microfones do Sertão Mamoeiro tá aberto, já continua aberto para mandar alô pros inscritos e amigos. Ó, oh, pessoal, já levei um tanto de roupa hoje, ó. Pra ver aqui é esperta, né, pessoal, ó. Tá vendo? Já sim. As roupinhas lavadas aí, as cobertas. Sim, um alô também pra Carmelita e Sônia, que mandaram meu presentão, que eu amei. Lá de Alagoas. Eles são... De Alagoas. É? Carmelita. Eu recebi duas camisas Sônia. Também, agradeço também. Chegou presente pra todo mundo aí, não foi? Foi, muito obrigado, pessoal. Eu ainda vou entregar o de Bia, vou entregar o de Dona Nailza, que é uma bíblia, e vou entregar um pacote que chegou pra Bia. E recebi duas camisas. Eu vou agradecer lá no outro programa. Certo? Que coisa boa, que coisa boa. Eu vou dar uma entradinha na casa da senhora aqui. Maria! Deixa eu avisar a Maria. Maria não gosta de aparecer no canal.
Maria, dê licença aí, Maria. Tô chegando aqui na casa de Dona Terezinha. Aí. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui o jeito que o repórter acordou, já, gente? Então, eu me acordei rapidinho, quando eu vi seu Pedro lá, eu já comecei. Diga, vamos fazer um vídeo. Falei com o Neuma também. E é isso aí, ó. Eu tô sem cinegrafista hoje. E quando eu tô filmando, gente, eu tô assim, ó. Às vezes até de sandália, né? Mas aí tem um espelho aqui pra vocês verem que realmente quem tá por trás da câmera é eu, o repórter Matuto. Tô um pouco descaído, mas é assim mesmo. A gente aqui não para. Aqui, meu avô, a foto de meu avô, Cassiano Camilo Ferreira. Família do povo aí do Riacho Pequeno. E meu irmão Joaquim. Dona Terezinha, quando era muito jovem. Antônio Rufino aí, ó, em 1996. Nesta época eu tinha 19 anos. É assim mesmo. Agora eu vou voltando aqui pela cozinha de Dona Terezinha. Olha a rachadura da casa da Dona Terezinha. Bastante rachadura, mas ela tá ganhando uma casinha nova, né? Não podemos reclamar de nada, nós estamos é felizes. Mas depois nós vamos ajeitar para a Luzinha morar, né? Essa aqui? Sim. É? Se Deus quiser. Tá certo. Ô, banheirinho aqui. Eu vou mostrar. Acender essa luz aqui para mostrar o banheiro como é. Não pode não? Tá bom. Tá certo. Ó, sabe por quê? Porque um dia quando eu adoecer, a única pessoa que vai me socorrer é... Maria de Lourdes. É mesmo, eu concordo. Maria não tem uma casinha para morar, Maria, minha irmã. Ela tá aí, tá falando no celular, né? Pois é. Ô, oh, mãe, que coisa boa, né? Hoje ela mora numa casa de Barquinha de Alice, né? Casa que era de Marinha Lenê. E ela paga aluguel lá? Não. Não. Paga só água, descarga. É. É assim mesmo. Pois eu concordo. Concordo, sim. Dá certo, viu? Pronto, eu vou. A senhora tem alguma coisa mais a falar? Não, né? Eu vou encerrando esse programa de hoje. Tá bom, deixa no próximo eu falo mais. Um beijo. Tchau, pessoal. Ah, eu só quero dizer pra senhora uma coisa. Enquanto eu tiver na minha vida Dona Terezinha, minha mamãe, meu papai, eu sou rico. Pois é, graças a Deus, né? É. Eu vou vontade de dar um cheiro. Deixa eu dar um cheiro na senhora, posso? Deixa eu dar um cheiro. Ai. Eu fiz, eu fazer isso porque ela não tem casa e ela, quando eu adoeço, quem me socorre é ela. Maria de Lourdes, a mãe de Paulinho. Poxa, é. Que coisa boa. Vai ser bom pra ela, né, mãe? É. Poxa. Ah, pois, mãe, pra nós é uma honra. Já tá aí concordado. Pois é. Viu? E se minha um dia houver algum problema por lá e voltar pra cá, com certeza a senhora vai acolher também. É, né? Bota dentro de casa. Pois é. Né? Então, isso não é perdido, não. Isso aí, mãe, que está sendo feito é uma maravilha. Pois é. Né? Um beijo. É. Um cheiro. Tchau. Tchau. Deus vai abençoando a nossa vida. O telefone de Dona Terezinha não para. É. A senhora conversa com quantas pessoas por dia hoje? Eu não sei. É muita gente. Muita gente, né? É. E o pessoal me pedindo e eu mandando. Eita, diga aí, tá, Dona Terezinha. Também Dona Terezinha tá trabalhando muito, mas também tá ganhando uma casona bonita, né? Graças a Deus, graças a Deus. Então vamos lá, vamos embora que o programa continua no ar. O programa do Sertão Mamoeiro. Também, quando... Ano que vem, esse ano já está compromissado, mas ano que vem, se Deus quiser, eu vou fazer uma surpresa boa para seu filho. Vamos fazer essa cerca todinha. E vamos aumentar a marra ali para a casa nova ficar bem... Vamos fazer...
Vamos deixar o lugar mais aconchegante do mundo. Pra quando as visitas chegarem, os inscritos chegarem, vai ser um cenário lindo aqui. Cerca bonita, casa bonita. Vai receber todo mundo com amor. Mas se o senhor quiser, dá tempo. A gente dá uma paradinha aqui, toma um banho. Outro mais banho nada. Agora não. Meu banho é meio-dia. Agora tá frio, né? Não é isso não, que é o banho meio-dia e eu tenho o que fazer. E é? É. Eu tenho o que fazer. É, pois é. Tá certo. Amanhã dá certo nós ir essa viagem? Não, você tem seus negócios. Não, mas meu negócio é esse, pai. Meu trabalho já é esse mesmo. Não, mas você... Eu não trabalho com enxada, eu não trabalho com foice. Se você deixar pai amanhã, eu vou. Pronto, depois eu vou fazer melhor ainda. Para pegar seu manézinho em casa, tem que avisar também. É. Certo? O negócio é assim. Eu chego 1 hora da tarde lá, ele não tá, tá na roça. Não, tem que ser. Aí eu aviso, ó, seu manézinho, o senhor aguarde aí. Agora nós vamos amanhecer do dia logo. Tomar um café mais ele, né? O aniversário dele é hoje? Não, já foi essa semana, mas nós estamos na semana do aniversário dele. Foi dia 15. Pode fazer amanhã. É. Fazer amanhã. Pronto. Se não amanhã, eu vou. Pronto. Eu vou dar os parafusos a ele. Não. Depois eu vou combinar com ele agora. Eu vou. Combina que amanhã eu vou. Tá bom. Beleza. Ah, velho macho. É 79 anos. É, né? É, 79. Você? Não, ele. Ele? 79. E é? Manazinho é. 79. E eu tenho 87, ó. É. Sou velho. Não, eu tô novo. 87 anos? Você tá novo. Eu nasci no dia 10 de... Escuta. Eu nasci no dia 10 de outubro de 1936. Tô mentindo? Vai ter lá... Tá falando a verdade. Vai ter lá agora dia 10 de outubro. 87. É, verdade. É, tem 86 ainda. Eu nasci só quando? No ano de 47. No ano de 47. 4 de abril de 47. E se eu daqui pra lá for vivo, se Deus quiser, quando for em abril, eu vou ter lá 77. Pois é. Não, abriu 77. Aí vai ter uma festona. Não, eu vou tomar uma cerveja. É? Uma de corno. Pois é. Deus quiser. É. Deus é que sabe. Não sei nada. Vamos embora, seu Pedro. Pois é. Amanhã não. Tá bom. Amanhã eu vou pra cor, amanhã eu vou. Hoje não. Eu vou. Se ela morrer, aqui pra lá, eu não vou não. Não, não, nem eu faço também. Não, Deus não deseja esse mal, não. Não, é porque se ela morrer, tá entendendo? Entendi. Aí nós não podemos ter saído de ano. É. Aí eu mandei, eu encostava isso aí, por causa que ela é doente, já é doente. É. Dois doentes lá, pode fazer uma cama. Zé? Só vai na cama. Zé, hoje tá trabalhando. Zé, hoje tá trabalhando. Estou mentindo? Tá falando a verdade. Não dá pra entender. Tá carregando água. Carregando 2 tambores d'água, Zé. Aquela doença dele é uma doença que dura muito. De veleca. Sim, não vai pensar que ele morre assim não, meu amigo. Aqui vai durar muito agora. Agora ele caminha muito, viu? É, esse estiver bom de saúde, quando ele cai é pra ir. E é? É verdade. Tenha cuidado de você. Você cai, você vai. Eu também. É, pois é. Eu também. Então, se eu não vier quando eu caio, é para ir. É, pois é. Ah, eu faço uma luta danada. É, não, você trabalha muito. Esses tambores tudo não é para encher? É, não, é depois. Deixa encher a caixa. É, pois é. Não me desce na lista. Amanhã, se ele quiser, nós vamos. Tá bom. Oi, tá vendo? Ele tá num plano bom, né? Hoje não. É, tá certo, tá certo. Ele tá trabalhando. Ele pega o manézinho em casa. É, já vou marcar com ele. Pega, pode marcar. Pega ele na cama. Diga ele que pode esperar com o amigo dele, vai. Tá bom. Dá os parafusos a ele, nós paramos não, os parafusos. Mané dos Coelhos, né? É. É dos Coelhos? Filho do fundado Mariano. Mariano Coelho. Vai, manézinho. Liou a irmã dele, eu era rapaz, eu morava lá no café daquela velha. Jorge. Não, Jorge não.
caçada de Belém, Maria Quilara. Eu não vá com Lior, eu morro e eu morro. Lá no café da sogra de Maria Quilara. Não era de Lior? Se eu tivesse casado com ela, eu tinha viu que ela morreu. Porque casou com o rapaz, ele morreu. Já morreu? Morreu. E Jorge também? Lá naquele lugar chamado Paraná. Ela morreu lá. Ih, morreu longe. Foi namorada dele. Eu era mais danado. E teu pai quase ia sendo cunhado de seu manézinho? Era. Eu já agarrava a pedra e escolhi a mãe. Era. Mané dos Coelhos, né? É. Ou não? Era Mané dos Coelhos. Fui destinado Mariano Coelho, Mariano sendo irmão, sendo pai, sendo filho de Manuel Coelho. Tinha João Coelho, que era o pai de Mané. É. João Coelho. E o Antônio Coelho, que era o pai O Antônio era o pai de... Aquele que morreu da virada. Necuei? Necuei. O Antônio Coelho era o pai de Necuei. Era o pai de Ele disse que amanhã. Você tá lembrado? Tô. Ele disse que amanhã tá mais manézinho. Mas tem que avisar, Antônio, que não pode ele esquecer. É, Agora, Ralf, vamos embora, viu? Corra a bordinha, Antônio. Bate o canal do bordinho do 5. Você embora, ó. Não, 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 não,
Feliz.